Buenas tardes para todos, como estão? Estão bem? Sim? Sí? Todos bem? Que bueno. Eu creio que estou com frio. Mateus está com gorra. Gorra em la cabeça? Sim? Clarice está com uma chaqueta, como eu. Eu também estou com frio. Só a Giovana que não, né, Gi? Giovana está com calor. A Gi. É porque, maestra, aqui. Olha como que tá aqui, ó. Nublado dá pra tá, mas olha como eu tô colocando. Ah, entendi. Aqui tá frio onde eu moro. Aqui, olha, eu abri o negócio e fechei o vidro, aí não tá muito... Ah, tá. Você mora em prédio? Mas eu também tô com blusa de calor. Me fala uma coisa. Minha manga, só que minha manga é cortada. Vamos falar uma coisa. Semana passada a gente falou sobre casa, né? Partes da casa, móveis e utensílios da casa. Hoje nós vamos falar, vamos dar continuidade. Esther, okay. Você vive... Pessoal, fecha o áudio. Aí eu vou falar com a Esther e vou perguntando de cada vez. Esther, tu vives em casa ou departamento? Casa. Casa. Fecha o seu som agora. Sofia, casa ou departamento? Casa. Sim, pode fechar. Matheus Barreto, pode falar. Mas tem duas casas. É assim, uma embaixo e uma em cima. Ah, tá. Mas é casa, né? Então, seja assim. Matheus, tu vives em casa ou departamento? Eu moro com a Sofia. Não é um apartamento, tá. Nem uma casa. É uma casa. É uma casa, só que é de dois andares. Sim, entendi. Então, é uma casa. Clarice. Peraí, gente. Que eu tenho que bater o ponto. Peraí. Já bato o ponto. Peraí. Clarice, você vive... tu vives onde? Onde? Casa ou apartamento? Departamento. Departamento? Sim. Brian, tu... Tu vives casa ou departamento? Casa. Casa. Giovana? Casa prédio. Ou departamento? Prédio. Então é departamento. Não, é condomínio. Mas é de casa ou de apartamento? De apartamento. Então, departamento. Sim. Sí. Eu vivo em departamento. Departamento também. Eu não vivo em casa. Sim? Sí? Então, hoje vamos falar sobre departamento. Vamos. É terceiro, né? Eu moro em casa e em apartamento. Ah, é? Eu moro porque eu também tenho a casa do meu pai. Entendi. Deixa eu remover um pouquinho. É pra gente... Sim, é pra copiar. Copiar isso no caderno? É, no caderno. Só que aí eu vou explicar, tá? Espera aí que eu já vou explicar. Um minutinho só. Tá conseguindo ver? Sim. Tá. Então vamos lá. Hoje vamos falar de mi departamento. Departamento é um apartamento. A gente mora... Quem mora em apartamento? Então assim, tem ventanas como todos. Las casas, departamento, tá? Todos têm ventana. Ventana, janela, como a gente já falou. Algumas casas também têm, algumas casas também têm balcones. Balcones são sacadas,
né? Tem no apartamento e também tem em algumas casas. É, La Sofia, vive na casa com dois pisos, dois andares. Piso e andar. Então, Sofia... Mas também tem tem balcones. Sim, então, assim, casa de Sofia tem balcones ou balcão. E tem sacada também? Piso, dois pisos. É, Matheus vive em um piso e Sofia outro piso. Certo? Até aqui tudo bem? Sim. E o departamento está em um edifício. Pode ser um departamento de comercial ou departamento de residência, sim? Então, a gente tem janela, como todos, tem todos os utensílios e móveis de uma casa, cabe no apartamento, não grandes, né? Reduzidos. É, mas tem apartamento que é grande também, muito grande. É, tem o piso, que são os andares, e tem o edifício, que é o prédio todo, tá? Então, vocês podem colocar aí, ó, copiar na... Coloca a data de hoje, tudo bonitinho. Tá? Tô colocando agora, maestra. Tá. Então, agora nós vamos falar de departamento. Eu vou pôr uma barrinha aqui, só para vocês não se confundirem. Apartamento. Tá? Ô, maestra, esse... Esses miércoles são essas coisas que a gente escreve, são cabeçalho, né? É como se fosse. Então você pode colocar. É que a gente fazia assim, lembra? Buenas tardes. É, só que eu não sei hablar, escrever, né? O invertido. Eu ainda não aprendi. Maestra, o seu computador não é da Espanha? Não, eu tenho que mudar o teclado. Porque tem uma função que você faz os símbolos invertidos, mas eu não sei usar ainda. O do meu pai é em espanhol e tem o invertido. Ah, então. Mas o meu não. Mas eu vou aprender. Eu pedi para a professora Mona Lisa me ensinar. Apesar que eu entrei na internet, mas eu não consegui verificar. Então, às vezes, eu faço alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver se isso aqui consigo. Espera aí. Vista, Moni. Vocês estão conseguindo ver o que eu estou fazendo? Hã? Sim, sim. Que vista bonita, maestra. Peraí. Ah, cadê a aulinha? O de vocês está aqui, ó. Isso. Ah, tá vendo? Buenas tardes! Consegui muito bem, né? Mas já ajudou, né? Esses dias eu ensinei meu marido, sabia? Mas ele perguntou por que eu coloco o I na frente do buenas. Mas é por quê? Aí ele falou assim, por que você coloca o I na frente do buenas? Eu falei, não é a letra I. É um ponto de exclamação. Na Espanha se usa ponto de exclamação antes da frase que você vai falar. Lembra que eu falei? Interrogação. Por isso que você sempre coloca. Hã? Por isso que você sempre coloca? Isso, porque é assim, buenas tardes. Tô falando com muita alegria, então precisa colocar o ponto de exclamação antes do buenas tardes. É igual quando eu faço pergunta. Como estás?
ponto de interrogação de cabeça para baixo, tá? Então vamos lá. Departamento, apartamento, ventanas, balcões. Balcões é plural, tá? Por isso que é balcones, senão é balcão. É piso, pisos. Edifício, edifícios. Edifícios. Isso. Então, assim. Cajón de palavras. Cajón de palavras. Já tá aí, Sofia? Eu tô. Tô fazendo. Tô vendo. Já tem aqui. É pra desenhar os prédios e escrever. Não, não, não. Não. É só pra. Só pra escrever cajón, cajón de palavras. Cajón de palavras. Aí escreve todas essas daí. Aí eu vou passar um áudio para vocês ouvirem e vocês me falarem o que vocês estão entendendo que a pessoa está falando. Que isso? É como quando fala carro de palavras, parece que está falando em francês, porque carro de palavras. Carro de carrão palavras. De palavras? Carrão, porque o J tem som de R, carrão. Carrão de palavras, sim? É caixa de palavras, é como se fosse uma caixinha que eu tô fazendo. Ô, Maestra, tem que colocar os significados? Sim, eu já coloquei do ladinho, tá? Um minutinho só, eu vou pegar o livro de vocês. Maestra, a gente tem livro? Eu não sabia disso. Maestra. Oi. Maestra, a gente tem livro? Eu não sabia disso. Não, eu tenho. Ah. Eu tenho livro. Mas, quem sabe ano que vem, né? Conversar com a sua mamãe, Sofia. É mais fácil. Edi. É? Edi. Aí não precisa copiar tanto. Aí o que tem no meu livro eu passo para vocês. Aí quando ano que vem, quando tiver livro, é mais fácil. Ainda escreve direto no livro. Maestra, os outros anos têm livro? Não, também não. Mas eles usam o mesmo livro, a mesma marca, aí você coloca, você copia para eles também escreverem? Sim, mas cada um tem um. Eu tenho do terceiro, aqui ó, do terceiro eu uso isso aqui. A gente está em qual livro? Do terceiro ano. Não, mas de qual número? 6, 5... Ah, você fala capítulo? É. Ah, mas eu vou mudando. Eu não vou seguindo certinho esse livro. Eu vou conforme vocês vão aprendendo, aí eu volto uma, aí eu vou pra frente, aí eu volto. Pra não ficar muito cansativo. Entendeu? Porque igual de casa tá lá no fim. Assim, sim. Vê? Casa tá aqui no fim. Aí eu volto lá pra frente, aí depois eu vou pra... departamento, coisas do bairro, né? Aí eu volto lá pro começo, porque acho que tá tudo interligado, tudo juntinho. Igual casa, apartamento, depois cidade, depois mascotas, depois volta pra fazenda, animaizinhos da fazenda. Oi. Pode falar. A gente tem que colocar em português. Já está em português, ó. Está em espanhol. Não, sim, mas sim. Mas tem que colocar? Sim. Também? Sim. Tá. Senão depois você não sabe a tradução. Aí eu dou tradução, vou perguntar o que que é. Ô, maestra. Oi. Ascensor, elevador, fica em todos os prédios ou alguns também não tem?
O meu não tem. Por que que o meu não tem? Porque em mi edifício tiene apenas 4 pisos, com o térreo 5. Pero arriba 4. Eu vivo em segundo piso. Entendeu, Sophie? Entendi. Você mora no segundo piso. O que que é segundo piso? Segundo andar. Isso. Então, não temos ascensor. Tememos escalera. Ô, maestra. Ah, na casa da minha avó, que seria um apartamento, tem... como se fala? Elevador? Ah, escalera. Escalera. Sim. Ô, maestra. Oi. Tem apartamento que não tem sacada, mas a janela é tipo uma sacada. O meu não tem sacada e também não tem a janela igual a da Giovana. Ô, maestra, você já viu uma casa que tem uma sacada no segundo andar? Calma aí, alguém perguntou se eu já vi uma casa... Que tem sacada no segundo andar? Já. A da Giovana, ela mostrou o quarto dela, onde ela tá, não foi, Gi? E a dela tem uma janela de correr, é igual o meu. Não, eu tô falando uma sacada. Sim, entendi, mas eu tô falando que a da Giovana não tem sacada, o apartamento dela, é igual o meu. Também não tenho sacada. É, pode ter, mas no quarto dela não. É, o meu não tem no quarto e nem na sala. Onde eu tô como dando assim, aula. Tá falando... Ô, maestra. Eu tenho. Tomar coisas. Não, a sacadinha, aquela que você abre é como se fosse uma porta, né? Eu tenho na minha casa. Então, a janela. Sim. A da sala. Na sala, Giovana. E tem aquela sacada. É, eu tô... Maestra, você colocou ventana duas vezes. Eu coloquei ventana duas vezes? Ah, desculpa, gente. Tá vendo? A Sophie tá prestando atenção. O que mais tem em edifício? Edifício tem um parque. Parque, eles falam, é uma área de lazer. Sabe quando sim, tem lá fora, um jardinzinho, algum lugar para vocês ficarem sim, batendo papo, andando de bicicleta, sim, brincando? Acá donde vivo tiene um parque, tiene quadra de futebol. O maestro. Oi. Na minha casa tem a parte de bicicleta, de futebol. E a parte de churrasco. Nossa, na minha também tem churrasqueira. Não, ele quis dizer que tem um quintal, aí tem uma churrasqueira. A parte de bicicleta é na parte maior. A parte de bola é um negocinho redondo. A parte das churrasqueiras, onde a gente guarda as bicicletas, tudo que a gente usa mais... Alguém sabe o que é isso? Parrilha? Não. Sim. O quê? Eu acho que é parrilha. Então, mas o que que é em português? Em português eu acho que é janela. Não, janela cortina. Já tem. Não. Churrasqueira. Parrilha. Sim. Vamos lá, maestra, eu vou colocar. Maestra, só falta a parrilha e churrasqueira. Tá. Maestra, esse é o último? Não, espera aí que eu tô procurando uma outra que vocês falaram que eu não coloquei. Oi,
Isso. Eu sei uma que você não colocou aí. O quê? Coloca cortina. Cortina. Ah, não. Esse daí a gente já colocou no outro, no de casa. Ah. Quintal. Maestra, quintal. Tem ali, ó. Coloquei. Área de lazer. Ah, é. É quadra. Quadra. Quadra não tem. É aqui, ó. Não tem quadra. Quadra de futebol, quadra de basquete. Nos prédios aqui, pelo menos que eu sei, não. Ô, Esther. Esther, a gente tá falando do prédio e da casa junto. A casa não tem um campo de futebol. As casas de rico tem. De rico? De rico. Você acha que a gente tem uma casa de rico? Ah, não, mas... Às vezes... Casa de rico não. Casa de rico é uma mansão. Tá, então vamos lá. Ah, tem outra coisa. Que tem... Às vezes também tem um prédio. Alguém no sabe? Meu tem. O que tem em prédio, às vezes? É, no meu tem. O quê? Quadra. Não, outra coisa. Outra coisa, piscina, que às piscina, vezes piscina, tem. Piscina. Piscina! Aonde tem piscina? É na quadra esportiva. Mas ó, onde tem? No quintal. Não, mas eu tô falando assim, em prédio, né? Às vezes tem em casa também. Tem duas formas de falar piscina. Piscina mesmo. Maestra. Ou, vou colocar aqui. Maestra. Oi. A minha casa, ela tem uma piscina, só que ela não fica lá. É aquelas piscinas que tem que encher e depois colocar água. Ah, sim, entendi. Na minha casa eu tenho. Em espanhol, hablamos piscina. Ô, maestra, mesmo, tá? Eu acho que já tá bom. Pero em alguns edifícios, condomínios, tiene piscina. Pero em México, se habla pileta. Ô, maestra. Oi. Eu acho que já acabou, né? Você acha que já acabou? É, eu acho que sabe não que tem mais nada. Sabe o que tem no condomínio que eu moro? Ah, o quê? Espera aí que eu vou pôr aqui duas coisas que tem no meu condomínio. O quê? Peraí. Vou colocar, espera aí. Ô, maestra, duas e pronto, né? Por causa que senão eu vou ter que ir pra outra folha. Eu já usei uma folha inteira. Qual o problema, Matheus? Bota a folha. Não tem problema. Eu também, eu já usei... Duas folhas. Não tem problema. É. Espera aí, deixa eu ver se eu acho aqui. Pesquisa no Google, então. Maestra, eu tenho uma que você não colocou aí, maestra. Parte de festa. Isso mesmo. Verdade. Tem alguns prédios que tem, né? Ou condomínio. Esse é aquário. Quase todas as pessoas têm aquário. No meu não tem. O quê? Salão de fiesta. E tem outra. Em meu condomínio tem. Vamos descobrir aí. No meu prédio. Vou colocar uma que eu acho que não todos os prédios têm, mas o meu tem. Pesquisa no Google se não tiver no livro. No meu tem. Dez minutos. Biblioteca. Biblioteca. Animais. Os prédios têm animais. Mas aí é de... Não, aí tem da pessoa.
A estrela hoje não tá muito boa. É. Então vamos lá. Nós temos. Mas como se fala aquele negócio que as crianças brincam, que eu esqueci o nome? Playground. Não, aquele que tem os brinquedos, que tem escorregador. Então, parque! Playground. Parquinho. Aí é o parquinho, ele tá aqui, ó. Área de lazer, parque, ó. Parque, área de lazer. Então vamos lá. Porque isso aqui é um prédio de dormir. Presta atenção. É, num edifício, num condomínio, desliga o som. Podemos ter. É, temos departamento, apartamentos, edifícios são prédios. Liguei o Brian, desliguei o som seu, depois liga. Piso, andares, vários andares, ascensor, elevador. Ventana, janela, balcão, sacada, vecina ou vecino, vizinho, vizinha, parque, área de lazer, caça. Eu coloquei casa e hacienda porque eu vou poner um áudio. Então, as pessoas vão falar casa e hacienda, sim? Por isso que eu coloquei aí. Escalera. Por que fazenda? Hã? Por que fazenda? Porque eu falei assim, que esses dois que eu coloquei, a casa e a fazenda, vai estar no diálogo que vocês vão ouvir. Então, para vocês perguntarem, o que é casa? O que é hacienda? Hacienda é uma fazenda. Mas não tem nada a ver com o departamento, tá? É só uma a mais para vocês saberem. Parrilha, churrasqueira, quadra esportiva, piscina, piscina. Salão de festa, biblioteca. Agora eu vou poner um áudio, tá? Eu vou colocar um áudio para vocês. Tem que ser menos de 7 minutos. Presta bem atenção agora, tá? Este es mi edificio, Alejandro. ¿En qué piso vives? Vivo en el segundo. Mira, mi vecina de arriba está en el balcón. ¿Cuántos departamentos hay en cada piso? ¿Y ascensores? Hay 4 departamentos por piso y un ascensor. ¿Y tú? ¿Vives en un departamento o una casa? Vivo en una hacienda. ¡Qué maravilla! ¿Me llevas a conocerla? ¿Entendieron qué le faló? ¿A menina y un menino? No. Ellos hablaron muy rápido. ¿No entendieron? ¿Faló muy rápido? No. Então, eu vou ler para vocês, ó. É uma menina e um menino, a Gabriela e o Alejandro. Aí eles se encontram. Gabriela, este é mi edifício, Alejandro. O que ela falou? Que sensor? Este é o meu apartamento. Esse é meu prédio, Alexandre, né? Aí ele fala, o menino fala, em que piso vive? Em que andar você mora? Isso, Clarice. Aí ela fala assim, vivo em segundo. No segundo. Moro no segundo. Mira, me vicina. De arriba, está ali no balcão. É, a piscina dela fica lá em cima. Não. Na sacada. Olha aqui, ó. Mira, piscina de arriba está em el balcão. A piscina dela fica no balcão dela? Na sacada.
A piscina fica no... Vecina. Ah, vecina. A vizinha fica no balcão na sacada dela. A minha na varanda. Varanda. Presta atenção. A piscina de arriba. A vizinha fica em cima da... Não, a vizinha dela fica do lado da sacada dela. Mosteira. Mel, presta atenção. Olha aqui todo mundo. Mi piscina de arriba está de cima. No balcão. Isto, minha vizinha de cima está onde? Está na minha sua sacada. A minha vizinha está na minha sacada. Na minha não, na dela. É. Na dela, na caça, na... A vizinha dela tá na sacada dela. Não está na sacada a dela. A vizinha de cima tá na sacada dela. Só está na sacada. Mi piscina de arriba está em mel sacada. No balcão. Minha vizinha de cima está na sacada. Certo? Alejandro, quantos departamentos há em cada piso? Ô, maestra. Quantos apartamentos tem em cada andar? Isso mesmo. E assessor? Assessor. Elevador. Elevador. Aí ela responde. Ai, 4 departamentos por piso. 4 departamentos por piso. E um ascensor. Tem 4 andares, alguma coisa assim? Quatro departamentos. 4 apartamentos e um elevador. E 4 andares. Isso. Aí ela pergunta para o Alejandro, e tu? Vives em um departamento ou na casa? Você mora em um apartamento ou uma casa? Aí ele fala, vivo em uma hacienda. Ele vive em uma... Ele vive em uma fazenda. Aí ela fala assim, que maravilha! Me levas a conhecê-la? Podemos conhecer. Me leva para conhecer sua fazenda. Isso. Gente, obrigada pela aula. Foi muito bom estar com vocês, tá? E aí, semana que vem, a gente retorna isso daí.